esse é o canal do Nebula, meu nome é Clarice e hoje a gente vai falar sobre escritores plotter, escritores pantser, que raios é isso, estilo de escrita e é isso aí. Novembro é o mês do Nano, né, o NaNoWriMo, caso você não saiba, é uma maratona que acontece no mês de novembro que alguns escritores fazem, que você precisa escrever, se não me engano, 50 mil palavras no mês. Então você tem aí uma cota de algumas palavras que você precisa escrever no dia. É, eu já fiz há uns anos atrás, e também há uns anos atrás, eu fiz um vídeo que eu acho que não tá nesse canal, por sinal, mas enfim, dando algumas dicas pro Nano, e aí por causa desse mês e disso que tá acontecendo, eu resolvi fazer um vídeo falando sobre esse rolê de escritor plotter ou planner, escritor pantser, que eu achava que era plantser, e essas coisas. É, e aí você pode falar, mas Clarice, não era melhor ter feito isso no começo de novembro ou um pouquinho antes do Nano começar? E eu vou te responder, sim, mas não deu, gente, a vida é assim mesmo, então a gente faz quando a gente pode mesmo, né? Então é isso aí, vamos lá. Ah, sim, claro, outro motivo que eu queria fazer esse vídeo até é porque esses termos meio que apareceram em alguns sites quando as pessoas estavam tentando entender por que o final da série de Game of Thrones tinha sido tão frustrante, tinha sido tão diferente das primeiras temporadas em quesito qualidade. Mas então vamos lá. Primeiro eu queria começar esse vídeo falando pra você se inscrever no canal, não era isso que eu ia dizer, mas se inscreve no canal, dá joinha no vídeo já, agora, porque você vai gostar. Segue a gente em todas as redes sociais, Nebula com 2Ls _ co, ajuda a gente a crescer, por favor, obrigada. Então tá, primeiro, se você é um escritor que tá começando, ou que você já começou há um tempo e pensa, meu Deus, eu não sabia o que eu era, eu sou um fracasso, não precisa saber não. Tipo, isso não é pré-requisito pra você começar a escrever qualquer coisa. É só umas coisas que eu achei interessante de descobrir, até porque eu gosto de estudar métodos de escrita. Então você tem esses dois métodos de escrita pelos quais alguns escritores seguiam, alguns são conhecidos. Então a gente tem o plotter, ou o planner, que era como eu conhecia, e a gente tem o pantser. Então eu vou explicar um pouquinho o que cada um deles faz. O plotter é o escritor que planeja tudo que vai acontecer na história antes dele realmente sentar e escrever. Então ele senta, ele pode planejar na cabeça dele, ele pode escrever num outro papel, meio que os eventos principais que vão acontecer, o que, que vai acontecer com os personagens. Catara, para de mexer no negócio enquanto tô fazendo vídeo, que tá fazendo barulho. Enfim, ele faz todo o planejamento das coisas que vão acontecer pra ele sentar no computador ou na máquina de escrever, sei lá, onde esse escritor escreva, e já saber tudo que ele precisa escrever e pra onde ele tem que ir e o que ele tem que fazer pra história chegar no final. O pantser não trabalha desse jeito, o escritor pantser, ele vai meio que, ele estipula o momento em que a história vai começar, então ele faz aquele tipo, ah, ok, vai começar com os alienígenas invadindo a Terra, beleza? E ao invés de ele planejar tudo que vai acontecer, que nem o plotter, ele só meio que estipula quem são os personagens que estão ali, a situação em que vai começar, e aí ele senta e vai escrevendo à medida do que ele vai sentindo que a história precisa. Então, sei lá, ok, os alienígenas invadiram a Terra, então eu acho que eu preciso que tenha caos, afinal de contas, né? E provavelmente o exército vai chegar, e aí enquanto ele tá pensando isso, ele tá escrevendo, né? Ele fica muito mais, digamos assim, maleável, de acordo com o que ele vai percebendo pelo caminhar da história, que os personagens precisam, que a ação demanda e etc. Você vai encontrar provavelmente várias pessoas que vão ver isso e vão falar, ah não, mas eu não faço nenhum nem outro, eu sou um lugar meio no meio. Tudo bem. É só tipo uma forma de estipular jeitos de escrita. E não tem problema nenhum se você misturar coisa de plotter, de pantser, se você só olhar pra esses dois métodos e falar, é tudo ruim, eu faço de um outro jeito, tá tudo bem. E assim, cada método tem seus pontos positivos e negativos. Um ponto positivo do plotter é que ele já começa com tudo estabelecido, então ele não vai se perder, ele sabe pra onde ele tá indo, se, pelo menos na minha opinião, se ele tá começando o Nano, é muito mais fácil ele ir até o final com as coisas planejadas. O ponto negativo é que alguns escritores ficam tão presos no roteiro que eles fizeram antes, no planejamento, que às vezes, por algum motivo, tipo, aquilo não faz tanto sentido quanto fazia na cabeça da pessoa antes ela começar a escrever, e depois que ela começou a escrever, ela percebe que precisa de outra coisa.
E aí fica nesse dilema de eu mudo, eu não mudo, mas aí se eu mudar eu vou ter que replanejar um monte de coisa, que tem esse risco também. O Potter pode chegar numa hora do planejamento e falar, isso não está fazendo sentido, eu vou replanejar tudo. O que não é fácil. E o Panzer, por um lado, ele tá muito mais livre, ele tá muito mais solto. Ele pode só ir fazendo o que ele tá sentindo que é necessário. Ele pode... Bom, as pessoas vão mudando enquanto elas estão escrevendo, né? Porque a vida vai acontecendo. Então, o Panzer é mais maleável e não tem uma coisa mais cravada em pedra. Mas o Panzer também tem mais chance de se perder. Mais chance de ter bloqueio criativo, mais chance de chegar na... Não bloqueio criativo, porque eu digo, é tipo, ele chega num ponto da história e ele fala, não sei o que fazer agora, porque eu não tenho ideia do que vai acontecer. Então ele não tem esse roteiro que o Plotter tem e, portanto, ele pode, né, as chances dele acabar largando o projeto acabam sendo maiores. Eu pessoalmente me considero, né? Quando eu comecei a escrever eu não sabia que isso existia, mas... Quando eu descobri que as pessoas classificavam escritores assim, algumas, né? Eu me identifico muito mais com o método Plotter. Eu realmente sempre faço um planejamento de tudo que eu vou escrever antes de eu começar a escrever, pra eu saber pra onde eu tô indo, pra saber onde a história vai terminar. Eu sento e penso nos pontos principais do meu personagem, quem eles são e pelo que eles precisam passar pra ter um desenvolvimento. A Guardiã do Sonhar eu escrevi todinho assim. Eu tenho um arquivo... que é meio que um planejamento do que ia acontecer, que eu já tive que refazer esse planejamento. Então quando eu disse lá atrás que refazer planejamento é difícil, é por experiência própria, é um saco. E não satisfeito, depois que eu fiz o roteiro, eu tinha uma parte de baixo, que à medida que eu ia escrevendo os capítulos, eu chegava, tá, capítulo 1, o que que eu apresentei? ABC do universo, ou de personagem X. Porque aí eu não fazia isso no próximo capítulo, porque eu também tenho uma memória muito ruim pro que eu escrevi. Eu esqueço. Então eu mantinha esse planejamento pra não me perder. E eu sinto que é muito mais fácil, então sempre que eu vou começar a escrever uma história nova, eu faço um rascunho do que vai acontecer. Mas, por exemplo, eu tô fazendo um projeto agora, de ficção também, que eu tinha um roteiro, né, era um roteiro literal, que eu tinha feito num outro momento da minha vida, e eu fui transformar em prosa. E eu tava seguindo os passos do roteiro, só que quando eu fui sentar pra reler as coisas, eu falei, cara, tá faltando coisa, sabe? Eu acho que tem... tá faltando. Não tá cabendo numa prova de direito. Então eu sentei e reescrevi várias cenas que eu não tinha planejado, mas que à medida que eu fui fazendo, eu fui percebendo que a história precisava. Seja pra mostrar mais do personagem, seja pra mostrar mais de um relacionamento, seja enfim... E isso vai muito mais de encontro ao método Panzer, mas mesmo assim eu me sinto mais confortável quando eu faço um planejamento e quando eu me programo, porque eu consigo pensar em ponto de virada, começo, meio e fim. Inclusive, quando eu escrevi o texto pra Dragão Brasil, da editora Jambô, meio que dando umas dicas pras pessoas de como escrever uma aventura de RPG, se não me engano, um dos tópicos era exatamente isso, tipo, de saber o começo, meio e fim, saber pra onde você vai. Não que não tenham escritores que não consigam escrever sem saber pra onde eles vão, sem saber o final, inclusive eu vou falar de exemplos daqui a pouco, mas eu não me sinto confortável sabendo pra onde eu vou, mesmo que algumas coisas mudem no meio do caminho, né? Eu não fico completamente presa ao roteiro que eu escrevo, então, viu que tem elementos dos dois nos escritores? Mas isso sou eu, você pode discordar, você pode achar que esse negócio de fazer roteiro não faz nenhum sentido, e tudo bem, isso não define a qualidade de um escritor de forma nenhuma. Método de escrita é muito pessoal, é uma coisa que você só descobre na tentativa e erro. Quando eu tava fazendo o roteiro desse vídeo, eu fui na internet pesquisar se tinha escritores que se diziam Plotter, Panzer, enfim, e exemplos, e aí eu tentei pegar exemplos que todo mundo conhece, ou pelo menos quase todo mundo. Então, a J.K. Rowling, Harry Potter, ela é uma plotter, o que... Assim, eu só li os 3 primeiros livros, o resto eu vi os filmes, mas pensando no que eu sei da história, faz muito sentido, porque... E não dizendo que Panzers não consigam fazer isso, tá? Mas eu consigo imaginar ela planejando que ia ter o rolê da Relíquia da Morte no final, e ela apresentando, sei lá, a capa de visibilidade... E a Pedra Filosofal era uma Relíquia da Morte também, né? Mas enfim... apresentando isso no primeiro livro, ou até mesmo a primeira Horcrux apareceu no segundo livro, mas
a gente ficou sabendo que elas existiam no sexto livro, se não me engano. Pelo menos foi o sexto filme. Então eu tô calculando que seja o sexto livro. Não desiste de mim. E um Pantzer, eu já tinha lido uma entrevista que esse autor tinha dito, não que era um Pantzer, mas sobre o método de escrita dele, e aí eu meio que só liguei as coisas. Mas um escritor que faz muito sucesso, tem muito livro publicado, todo mundo conhece, é o Stephen King, que um dia eu quero produzir um terço do que esse homem produz, porque, sério, eu não sei como ele escreve tão rápido, mas tudo bem. E o Stephen King, ele... Eu já tinha visto uma entrevista, como eu falei antes, em que ele disse que ele não conseguia fazer planejamento para os livros dele, que ele tinha feito para um livro uma vez. Eu não sei se isso mudou depois, eu não lembro de que época era essa entrevista. E eu também não vou lembrar o nome do livro, gente, desculpa. Mas que é um livro que ele não gostou do resultado final, ele nunca mais fez isso de novo. O que é muito louco para pensar que o cara escreveu 7 livros de Torre Negra sem muito planejamento, ou pelo menos, eu sei que no final vai acontecer X. Eu não li tudo, tá? Por isso que eu nem posso dar spoiler. Bom, e como eu falei no começo, um dos motivos que me fez querer também fazer esse vídeo, que eu tinha essa ideia de vídeo na cabeça, é porque o negócio Game of Thrones, então, spoilers do final da temporada de Game of Thrones, tá, galera? Eu lembro de ler um texto que tentando explicar que a qualidade de Game of Thrones tinha caído tanto ao longo dos anos como série e era tão diferente do livro, porque os escritores da série eram plotter e o George R. R. Martin era Pantzer. E não querendo desmerecer plotters, mas meio que dizendo que quando os dois métodos se juntam sem nenhum preparo, sem nenhuma conversa e tal, dava esse resultado. Eu não sei se eu concordo, mas eu achei interessante a análise. Eu vejo as coisas que aconteceram no final de Game of Thrones acontecendo no livro. Eu consigo imaginar um cenário em que todo o desenvolvimento faz sentido, que a Daenerys vire a Rainha Louca. Por mais que eu não concorde com o estereótipo ser colocado numa mulher, mas aí é outra história. Eu entendo talvez o Jaime tendo uma regressão. Eu entendo vários momentos e vários pontos em que os personagens chegaram, em que a história chegou. Apesar de que não, eu não entendo a Arya matando o Rei da Noite, eu definitivamente não entendo o Bran virando rei. Muitos pontos eu vejo que eu consigo imaginar o desenvolvimento que chegue lá. Só que é isso que faltou na história, esse desenvolvimento. E aí você pensa, começou a cair a qualidade a partir da quinta temporada, que é quando eles não tinham mais livros ou tinham poucas partes do quinto livro pra se guiar. E eu sei que o Martin, ele falou pro D&D, né, pros produtores, onde a história ia terminar. Então ele deve ter falado, a Daenerys vira Rainha Louca, o Jon é exilado, o Rei da Noite é destruído, a Cersei morre. Eu vejo ele falando tudo isso e aí os caras meio que tipo... Eles tinham esse ponto pra chegar, então eles rusharam todo o caminho a partir do momento que a gente não tinha mais livro. Mas eu também acho que isso não dá pra gente colocar isso porque, a culpa disso é ele ser plotter. Não acho que seja isso, porque pelo menos quando eu tô fazendo o esqueleto, o esboço das minhas histórias, eu penso em desenvolvimento de personagem, a gente pode até argumentar se eu faço isso bem ou não, mas eu penso em desenvolvimento de personagem, desenvolvimento de trama, quando eu tô fazendo meu roteiro. Eu acho que o que a gente pode falar é que foi um plotter feito sem cuidado, talvez, aí talvez eu concorde mais. Porque eu acho que você saber onde você vai chegar e escrever a coisa pra isso não é necessariamente um problema. O problema é você ignorar no seu planejamento, no meio do caminho, todas as nuances que são necessárias pra que as ações aconteçam com sentido e que os personagens façam sentido. Então, enfim... em suma, tem esses estilos de escrita, que você pode ser um ou outro, os dois, nenhum, 60% um, 40% outro, enfim, tanto faz. Não tem jeito melhor ou pior, eu só queria trazer isso aqui porque eu achei um negócio interessante quando eu li, e talvez isso ajude um pouco o escritor a perceber, então talvez eu tenha que tentar isso ou aquilo. Mas não se prendam a se encaixar em um ou outro e pensar qual que é melhor ou qual que é pior, tipo, pensar qual que é melhor ou pior, ou enfim, pra você, não de uma maneira geral. Como eu já falei no começo do vídeo, se inscreve no canal, dá joinha aqui, segue o Nebula em todas as redes sociais, Nebula com 2 L's _co. E é isso aí, a gente se vê no próximo vídeo.